Tava fazendo muita arte lá na rua e eu não queria dar pros outros, porque ele ficava com dó de ver na gaiola. Aí eu trouxe, ele veio trazer ele pra mim, pra... E eu zelo dele com todo amor e carinho, e os outros me pedem ele, eu não dou de jeito nenhum, sabe? Porque ele é mais coisa de um filho meu, que eu não tenho filho pequeno, tem meus netinhos. Ele conversa, pede tudo enquanto há, subia, chama vaca, os meus netinhos vêm pra cá, ele chora, tosse, filho de ver. É um investimento. Ele é bom que ele não é muito fazedor de arte. Porque tem uns que é fazedor de arte demais, né? Corta fio, anda pra todo lado. E esse não, ele não faz arte assim. Já tô indo pro trabalho. Comporta direitinho, tá? É, meu Deus, mas que coisa! Eu vou contar pro seu pai. O menino estendia as mãos assim para ele e ele voltava aquela comidinha na mão do meu bebê. Quando eu deparava, ele estava todo lambricado. Era semente de girassol, outras coisinhas, aí eu ficava engolindo aquilo. Aí eu via que ele que estava alimentando meu filho. A gente pega amizade com um bichinho, né, que é bom demais. Ainda mais ele aqui, não gosta. Às vezes eu passo ele dentro e já começa a amar. Loro, Loro, é pior, é pior, não é pior. Oi, judiação, gente, é o tanto de pior que essa menina tem. É pior, gente, olha o tanto aqui, ó, pegou, pegou, ai. Que primeiro encontro com araras, eu estava lá em Inglaterra, em Londres, no zoológico. Tinha uma arara que falava o dialeto de uma nação indígena de Paraguai e já acabou. Então, para mim, esses citacídeos, desde pequeno, são representantes do paraíso. Para mim, o Brasil é um paraíso. É o componente mais interessante é esses citacídeos. Desce! Sai daí, rapaz! Conversa, não fica gritando, não. Desce pra cá, desce. Você não quer café, não? Hein? Como é que é? Você tá falando? Tem hora que eu falo umas coisas estranhas, eu preciso de ver. Esse
espécie, a arara, os citacídeos em geral, tem um esquema genético que é como se fosse, a gente chama de imprinting, né? Ela vê aquele, como ela é criada desde novinha, ela vê no homem como sendo da mesma espécie. Então, às vezes, ela até acasala com a espécie humana. Ela acha que aquele indivíduo que está ali do lado dela é o parceiro sexual dele. Me dá beijo. Dá um beijo. Vem cá agora. Vem aqui. Dá um beijo gostoso, dá. Esse aqui é o meu quinto, né? Esse aqui eu vou pra roça, ele vai comigo, ele fica solto, só fecho ele aqui. Porque se ele subir ali pro quintal das vizinhas, aí a arte tá completa. Doro? Devagar. A importância da criação de animais silvestres, tanto silvestres como exóticos, em cativeiro, é que a gente consegue diminuir a pressão sobre o tráfico de animais, porque é cultural que as pessoas gostem de ter um animal como estimação. E isso já vem desde a época do descobrimento, quando os índios que aqui estavam, quando os portugueses chegaram, já tinham as famosas, eles falaram, os papagaios vermelhos, que na realidade eram as araras vermelhas. E que isso é cultural. As pessoas gostam de ter um animal de estimação e vêm buscar isso de uma forma ou de outra. E a gente conseguindo fornecer animais legais para o comércio, nós tiramos a pressão do tráfego para a manutenção dessas espécies. Porque hoje em dia, com a expansão das fronteiras agrícolas, os remanescentes originais de matas, onde diversas espécies sobrevivem, elas já não existem mais. A consequência da manutenção dessas espécies em cativeiro é que a gente consegue fazer com que elas tenham uma sobrevida, como é o caso da própria ararinha azul, que ela já foi extinta, ela está extinta na natureza, e no passado existiam somente 29 indivíduos e hoje já são mais de 80 indivíduos em cativeiro. Então acredito que no futuro, até bem próximo, nós vamos conseguir fazer a reintrodução desses animais na natureza. Cinquenta por cento de aves que estão aqui hoje são de municípios aqui perto, ou até mesmo próximo aqui de um raio de uns 10 quilômetros aqui, que está vindo para cá para se alimentar. Com o desmatamento aí, acontece isso mesmo, que aí retira, destrói o alimento natural deles, é o jeito de buscar outra fonte de alimento. Né? Esses animais podem trazer assim, bastante prejuízo, como é o caso aqui, ó, um exemplo desse cacho de sorgo aqui. Nota-se que 30, 40% desse sorgo aqui, os animais já comeram ele, já comeram todas as sementes. Já. Muita gente fala, ah, é como se fosse meu filho. É, mas eu tenho certeza que você não ia prender seu filho numa gaiola, você não queria ver seu filho preso na cadeia. Ia querer? Não. Por que a arara ele quer ver preso na cadeia, ver preso numa gaiola? Por que um papagaio ele quer ver preso? Né? Esse sentimento de posse é muito egoísta. Né? Se eu ficar falando, não deve ter bicho em cativeiro, eu vou estar sendo contra a cultura humana. A cultura humana é de tirar o bicho da natureza e domesticar. Então vamos fazer isso de forma pensada, de forma racional, nós já que somos racionais, de forma que a gente consiga manter a população da natureza intocada. Por isso, e dar as condições, para quem quer ter um bicho em cativeiro, dar as condições adequadas. Agora
Eles vêm, gostam daqui, gostam de nós e a gente acaba também gostando muito deles aqui, né? São bichos assim que parece que tem uma carência também de relacionamento com o ser humano. É claro. Outro aqui.